'cause I want to pack up all my things and move away. Paris, London, maybe even LA. But it's not far enough. Até o Guarujá, não tive dúvidas de que faria essa jornada de duas rodas. Preparei minha moto com muito cuidado e organizei tudo o que precisaria para essa viagem. Além disso, decidi documentar a viagem com minha câmera Insta360. Comecei a minha viagem pela rodovia Imigrantes, animado com a jornada que estava por vir. No entanto, o tempo não estava do meu lado, já que havia uma garoa fina que caía. Mas isso não me desanimou, já que eu estava ansioso para chegar ao meu destino. Quando cheguei perto do Guarujá, a garoa deu lugar a uma chuva forte e constante. Eu reduzi a velocidade e aumentei a tensão na estrada, e tive que pôr roupa de chuva. Da câmera Insta360 e caiu da moto em movimento. Parei moto no acostamento, fui buscar câmera e percebi que a lente havia quebrado. Fiquei frustrado, pois sabia que as imagens seriam importantes para lembrar dessa aventura. Mas decidi seguir em frente, já que ainda tinha um longo caminho pela frente. Depois de um tempo, a chuva começou a diminuir e finalmente cheguei ao Guarujá. Para minha surpresa, o tempo havia melhorado consideravelmente. O sol estava brilhando e as nuvens haviam se dissipado, deixando a paisagem ainda mais bonita. Estacionei minha moto no casa do Edson, onde nos despedimos com meus pais. Lugar tranquilo e lindo. Sinto saudade dos meus pais. Hoje é dia das mães.
esteja no lugar mais felizes com saúde. Resultado do prejuízo da câmera Insta 360 suporte quebrou onde tem parafuso. Parece feito de fundição, não alumínio. Ainda bem que tinha colocado suporte de lente. Então preciso comprar de novo protetor de lente e volto a usar suporte antigo que sempre usei para gravação de moto. Depois de visitar o lugar, fomos bar da Bica onde sempre almoçamos. Gé Rocha falando que hoje caranguejo está bem grande e carnudo. Então pedimos caranguejo, caldeirada, marisco e fire de peixe no molho camarão. Aqui nunca se decepciona. Pratos generosos e muito gostos. Então comemos bem e voltamos. Chegamos ao fim deste vídeo sobre viagem de hoje. Esperamos que tenha gostado do conteúdo. Se você gostou do vídeo, deixe um like e compartilhe com seus amigos que também são fãs de motos. Não se esqueça de se inscrever no nosso canal para mais conteúdo interessante e informativo. Obrigado por assistir e até a próxima!